Olá, meus amores, tudo bem com vocês? Espero que vocês estejam super bem. O tema da nossa aula de hoje é operações com números fracionários. A gente já aprendeu o que eram frações, né? A gente já aprendeu que o denominador ele é o todo, é o número que o inteiro foi dividido. A gente já aprendeu que numerador é o número que a quantidade que foi tomada daquele inteiro, certo? Então, a gente já aprendeu que fração é aquilo que a gente divide, aquilo que a gente repartiu, certo? Então, hoje a gente vai estar aprendendo a fazer operações com essas frações de adição, subtração, multiplicação e divisão, ok? Então, vamos lá. Na adição, basta repetir o denominador e somar os numeradores. Então, vamos ver. Temos aqui 6 oitavos e 6 oitavos. Então, temos 6 oitavos mais 6 oitavos. Veja que o denominador é o 8. Então, se o denominador ele é igual, ele deve ser repetido. Então, eu vou repetir o número 8 e somar os numeradores, que são os números 6. Então, 6 mais 6, 12. E o número 8 eu vou repetir. 3 quartos mais 4 quartos. Então, é igual a 7 quartos. Veja que o denominador é o mesmo. Eu só vou somar o número de cima. E isso acontece a mesma coisa na subtração. 7 oitavos menos 4 oitavos. Igual a 3 oitavos. Então, 7 menos 4, 3. 8 e 8, repete. 12 quartos menos 5 quartos. 12 menos 5 é igual a 7 quartos. Então, veja que o denominador igual, ele repete. E eu vou subtrair ou adicionar os numeradores. Agora, vamos para a multiplicação. Na multiplicação de frações, é feita multiplicando os numeradores entre si, bem como seus denominadores. O que isso quer dizer? Eu multiplico numerador com numerador e multiplico denominador com denominador. Ou seja, quem está em cima multiplica com quem está em cima. Quem está embaixo multiplica com quem está embaixo. Então, 1 vezes 4, 4. 3 vezes 2, 6. Então, veja que o de cima com o de cima, o de baixo com o de baixo. Até aí, tudo bem? Ok? Vamos para outro exemplo. 3 quartos e 2 terços. Então, vamos lá. 3 vezes 2 e 4 vezes 3. 3 vezes 2, 6. 4 vezes 3, 12. Então, 6 dozeavos. Numerador, numerador, multiplica, deu 6. Numerador, numerador, multiplica, deu 12. Então, a gente viu que multiplicando os numeradores e os denominadores entre si, a gente encontra o resultado. Agora, esse daqui a gente precisa ter um pouquinho mais de atenção. Por quê? Na divisão entre duas frações, multiplica-se a primeira fração pelo inverso da segunda. Ou seja, inverte o numerador e o denominador da segunda fração. Então, aqui temos 1 terço dividido por 4 meios. O que, que eu tenho que fazer? Eu tenho que inverter a segunda fração, que é 4 meios. Então, aonde é 4, eu vou trocar. Eu vou botar 2. E aonde é 2, eu vou botar 4. Certo? Quem está em cima desce e quem está embaixo sobe. Eu vou fazer essa troca. Então, veja aqui, ó. 1 terço continua. O sinal da divisão, ele acaba. Na divisão, o resultado da divisão, ele é encontrado através da multiplicação. Tia, o que você está falando? Calma, vamos lá. Como eu encontro o resultado da divisão? Eu encontro o resultado da divisão de frações através do inverso
da segunda fração, eu pego a segunda fração e eu vou inverter. Quem está embaixo sobe, quem está em cima desce. Então, aqui, eu tenho 1/3 dividido por 4/5. Então, tia, como que eu resolvo esse cálculo? Eu repito 1/3 vezes o sinal eu troco. Se era dividir, eu vou multiplicar. Vezes 2/4. Por quê? Era 4 e 2. Agora é 2 e 4. Eu multiplico normalmente. 1 vezes 2 e 3 vezes 4. E vai dar 3/12. Então, 1/3 dividido por 4/5 é igual a 3/12. Viu? Então, é como se isso aqui fosse o cálculo que eu preciso para encontrar a resposta. Como se fosse meio que uma prova real, mas não é. É assim que faz a divisão da fração. Vamos para outro exemplo. Aqui eu tenho 3/4 dividido por 2/3. Então, se aqui é 2/3, eu troco o sinal, eu multiplico. Aonde era 2 vai virar 3, onde era 3 vai virar 2. Então, vai ficar 3/5, que vai ser igual a 3 vezes 3 e 4 vezes 2, que vai dar 9/8. 9/8 é o resultado de 3/4 dividido por 2/3, ok? Não deixem de fazer a atividade do livro. É muito importante a fixação. A gente passa as atividades, né? Contando o que vocês façam, contando que vocês estejam fixando, que estejam assistindo às aulas para estarem tirando as dúvidas. Mas se mesmo através da aula você ainda tiver dúvida, procure lá no grupo. Mas não deixe de assistir a aula, tudo bem? Um beijão. Tchau!